Aoba. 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 Ai, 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 tamo aí, né? Tamo aí. Até que eu parei nisso aqui, 410. Beleza, então, né? Beleza, irmão. Carregar jogo? 22%. Ei, Jamie, como é que você tá, mano? Beleza, Jamie? Como estás? Muito bem? Quero explorar! Se você for parar nos achados e perdidos, não espere que eu vá te buscar. Atenção, a calçada oeste está temporariamente fechada. Esperamos que ela seja reaberta o mais rápido possível. Por favor, lembre-se, as girosferas não são caminhos de bate-bate. Temos passes livres, Gray. Consegue atravessar aí? Sentimos sua falta, Ana. Tá correria ultimamente, tá? Tá complicado. Tá complicado. Então isso tá complicado. Quando tem um tempinho, eu faço, mano. Correria, trabalho, faculdade. Está complicado. Quase não tenho tempo. Quando dá, não é faz. Faz alguma coisa. Vocês não deveriam estar aqui, crianças. Mas, já que estão aqui, tem alguma ideia de como montar isso? Claro. Ah, é? Acho que vocês salvaram o emprego do Bernie. Assim, está parecendo ótimo. Continue. Beleza, irmão. Vamos montando aqui o pagolite. Aí, certo. Falta algumas fases ainda para terminar disso aqui. Acho que falta umas 4 ou 5 fases, falta. O crânio de um paxcefalossauro pode ter até 25 centímetros de espessura, o que o torna o ariete mais perfeito da natureza. Supondo que vocês ignorem troncos maciços. Vamos ver como ele se sai contra esses pilares de rocha sólida. Na natureza,
E dá coice nas pedras, dá coice nas pedras. É isso? É com isso? É com isso? A calçada oeste foi reaberta. Lembre-se, sorvete é comida de humanos, não de dinossauros. As girosferas. Podemos passear com as girosferas. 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 Lá do outro lado do parque. As girosferas. Olha o fliperama aqui, olha o fliperama. Olha o fliperama, queria jogar. E aí, Wanderson, como é que tá? Boa noite, mano. Tudo tranquilos? Na próxima vez que o Lilo estiver de folga, cubra o trabalho dele sozinho. O responsável pelo... Até é bom você aparecer, Wanderson. Que treta que deu lá no negócio, lá. Eu que você mandou uns áudios lá, mas eu não cheguei. Nós tava fazendo o bust do Far Cry lá, os pessoal falou que tava tretando, pá. Quando eu vi tinha 500 mensagens, não consegui nem ver tudo. Qual que foi a treta lá, resumidamente mesmo? O pessoal tava falando, acho que foi o Rei que falou, mais o outro lá falou. Eu tava falando, nós tava fazendo o bust do Far Cry, eles estavam comentando no grupo que nós tava. Engenheiro está a caminho. É o qual que foi a treta? A pista da girosfera. Eu não entendi, eu olhei as mensagens ali. Eu, como eu tava fazendo o boost, quando saí do boost eu fui fazer live, eu não consegui ver o que que aconteceu, eu não consegui escutar os áudios. Eu meio que entendi, mas nem entendi. Eu vi um negócio lá do cara aqui, não sei o que. Pelo menos não por isso. Eu devo tudo a você. 5 contas secundárias minhas, deu R$225 e resgataram 150, o dono não levou. Putz, aí estão surrupiados. Porra, é foda. É complicado. Mas você sabe quem é que levou? Você sabe a pessoa que levou? Aproveite o passeio. Aproveita, já removi. Ah, bom, pelo menos você sabe, né? Ei, como você me ajudou? Pelo menos você sabe. Um existem umas plataformas ainda especiais. Bem. Se você estacionar sua girosfera sobre uma delas, conseguirá abrir atalhos pelo parque. Mas legal, bem. Né? Pelo que você sabe, né? Mas é foda, né? Felizmente ainda tem gente que é assim mesmo. É assim, infelizmente. Mas faz o que, né? Vamos já dar uma filtrada já, melhor. Oi, sou eu. Há também outras plataformas que lançam sua girosfera no ar se você usá-las. Oh. Como eu falei, é segredo. Então não diga pra ninguém que eu te contei. Espera aí, eles monitoram os canais de rádio? Sim, Marty. Não hablo espanhol. Vai do cara de qualquer lugar, não é? Sacanagem, é foda. Mas como é que você conseguiu descobrir? A pessoa acusou? O que que eu... Como é que você conseguiu? Como é que você conseguiu descobrir quem é? Banana, nanana, que nanana, xaranana. Descobri por vários motivos. Uhum. É complicado, né? É sueda. É sueda.
Esfueda. Eu sou o senhor DNA e é divertido. Eu recebi só em uma conta, cara. Eu recebi só uma conta secundária. E várias pessoas acessaram essa conta secundária. Várias pessoas acessou e o gift ficou lá. Eu fui lá e resgatei quando eu acessei. Cara, não deu problema nenhum. Mandaram a gente voltar. Tá vendo? Eu falei. Bem de perto, com quatro... dinossauroses. Anquilossauro. Não devíamos estar aqui e tem cinco dinossauros. Vai, vai! Corre, tio. Corre que o dinossauro... Vou mandar uns áudios pra você poder. Manda que depois eu escuto. É aquela coisa, né? Há males que vêm para o bem, né? Há males que vêm para o bem. Se a pessoa teve a capacidade de fazer isso, ela podia fazer coisa pior. Então, até bom foi que pouca coisa, né? Podia ser, podia, né? Já aconteceu o caso que eu tenho amigos que emprestaram conta alguns jogos, assim, grandes. A pessoa foi lá e alterou o e-mail, alterou o senha, alterou todas as configurações que da conta e o cara perdeu a conta, o dono realmente da conta. O dono não botou nenhuma verificação, né, de celular, coisa, é complicado. Veja, Zack! Eu tô dirigindo, cara. Pra onde ele foi? Nós despistamos? Não! Eu que gosto de jogar Lego, eu tô conseguindo dar façanha de jogar dois Lego ao mesmo tempo. Tô jogando esse aqui e o Harry Potter do 360. Tô jogando dois ao mesmo tempo. Ontem eu terminei o Rango, daí já comecei o Lego Harry Potter. Tem que falar com você, Vans, agora. Agora eu sou afiliado da Microsoft. Quando você for comprar algum jogo na loja, coisa, você me avisa. Você comprando pelo meu link, eu ganho uma comissão, tá? É o mesmo valor, você paga a mesma coisa, só que uma porcentagem vem pra mim. Daí quando você for comprar alguma coisa, só dá um toque no zap lá que eu crio o link na hora lá e você compra e me ajuda, né? Se quiser aí. Você vai comprar um joguinho aí, qualquer joguinho de 2, 3 real, qualquer coisa por cima, aí já ajuda. Continue dirigindo. Quando quiser, só mandar mensagem. Isso! Vamos! Luta! Lute! Isso. Ah. Vou olhar depois. É, me meteu a boca no meio do... Beleza, depois eu vou escutar aqui. Daqui a pouco eu vou escutar. É só acabar essa luta aqui, eu vou escutar. Ah, pegou de novo. Eu vou escutar aqui, ó, mano, espere. Vou deixar mudo o microfone aqui pra ver, pra não vazar na live, óbvio, né? Mas eu vou ver aqui pra eu entender o que que é. Deixa eu ver aqui. Deixa eu baixar os áudios, né? Eu vou mutar rapidinho aqui pra não vazar, óbvio. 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 Vou apagar aqui.
São uns áudios meio longos aqui, tô escutando aqui. Eu conheço ele, Evanson, ou não? Eu conheço ele ou não? É conhecido de aí da live? Qual é que é? Então, essa gamertag não me é estranha, cara. Cara, essa gamertag não me é estranha, essa gamertag. Essa gamertag eu já tenho visto em algum lugar já, cara. Não me é estranha. Não me é estranha essa gamertag. Já vi em grupo de WhatsApp, essas coisas, eu acho, essa gamertag. Embuste que eu participava. Acho que a sua ideia tá dando certo. Já vi isso aí em algum lugar. Vai. Mas é aquela coisa que eu falei, a males que vem para o bem, né? O bom que já teve uma coisa pequena ali, não teve tanto prejuízo, né? Claro, teve prejuízo que ficou sem o negócio, mas não saiu do seu bolso, né? Então não ficou negativo, né? Porque era uma coisa que você ganhou, mas... um lado bom que você já, né, evitou uma dor de cabeça mais pra frente. O cara tirou o couro dele. É, não, mas cara, você tem que ser assim mesmo.
Um gato? Ele não veio chorar pra você, não? Veio chorar? Eu não vou conseguir fazer a chorar. Eu tenho que falar pra ele. Eu sou igual a Maju, ó. O choro é livre. Sou igual a Maju. O choro é livre. Obrigado. A Maju. O choro é livre. Opa. Tenho que ajudá-lo de novo. Apenas se cuide. Esse Lego, cara, é um dos que eu mais gosto, cara. Depois, claro, depois do Indiana Jones ali, Piratas Caribe, esse aqui é um dos mais que eu mais gosto. A temática é divertida, dinossauro, que eu gosto. Pegando pegar Lego Os Incríveis. Eu não cheguei, até esse jogo eu não cheguei a jogar ainda. Não cheguei a jogar. Eu não posso dizer porque eu não cheguei a jogar ainda. Eu fico te devendo uma opinião sobre esse jogo. Eu não cheguei a jogar. Tá baratinho os Lego, tá tudo em promoção. Pra quem gosta, tá em vários em promoção. Tem tudo, versão deluxe completa com DLC e tchau, papai. Tá tudo em ordem aqui, não quebrou nada. Tá bom, tá bom. Esses dinossaurinhos pequenininhos, não, aqui que é chato, hein? Se usa essa coisa. Desmaiou-se.
Travou? Vai! Estou indo! Travou-se! Pode se camuflar, é? Mas o setor tá cheio de câmeras infravermelhas. Ele só poderia se esconder se alterasse sua assinatura térmica. Nenhum animal faz isso. Cara, eu vou ter que pegar um ventilador, tá muito quente. Vou dar uma pausa aqui. Deve ser algum tipo de falha técnica. Técnico? Não estavam vendo? Ela marcou aquele muro como uma distração. Queria que achássemos que escapou. Velociraptor. Ao norte do resort. Deixe mais da hora. Atenção, capturá-lo discretamente. A existência deste parque se baseia na nossa capacidade de lidar com esses incidentes. Eu falaria com o pessoal do laboratório. Aquela coisa lá fora não é um dinossauro. Zara, preciso que traga os meninos de volta ao hotel. Não posso. Não posso. Vá devagar. Eles o quê? Preciso de ajuda. Meus sobrinhos estão no vale. Acabou a missão. Eu vou lá pegar o ventilador, já voltei, rapidão. Olha, buraco, o que isso aqui é? Olha, aproveitei e trouxe os ovos, ó. Eu trouxe os ovos. Vou me ajeitar agora aqui. O teleteiro. Aí, o teleteiro. Deixa eu arrumar a câmera. Vou arrumar a câmera aqui que é. Na câmera, senhor. Faltou uma conquista por Rayman Legend. Mesmo LED, rua. Isso é complicadinho. Esse é complicadinho. É complicadinho. Eu não consegui fazer tudo nele, né? Larguei. Você usa a tela de captura pelo Xbox? Não, usa a placa de captura que eu tenho da Vermídia. Tem uma plaquinha aqui, deixa eu ver se consigo levantar ela. Não vai aparecer. Não vai aparecer. Cara, pra quê? O máximo que ela chega pelo fio. O fio não deixa chegar mais do que isso aqui, ó. Tem uma plaquinha de captura aqui da Vermídia. Deixa eu ver se eu mostro. Aqui, apareceu. Pra dentro. É sujo. Deixa eu passar um pano. Né? Tá até suja. Placa do cara, isso. É, usa a placa de captura. Plaquinha de captura, né? Antiga, no começo, antes de ter a placa, eu usava o Xbox Companion, né? Temos que voltar pra tia Claire.
Não, é que você pega o HDMI da TV e cola na placa de captura. E daí da placa de captura você manda para Xbox. Daí a própria placa de captura tem uma captura, tem um cabo que vai pro outro cabo que vai pro cabo USB daí, né? Que vai pro computador. Aí ele pega a imagem. A imagem passa pra placa, a placa manda pro computador e vai pra TV também. Ah, não pulou. Não pulou. Não pulou. Faz lá a ponte. A ponte do rio que cai, que nem tinha no Faustão. A ponte do rio que cai. Conquistinha. Razão para temer o homem. Derrotou 50 capangas compi. Ó. O outro aqui é petineninho. Ó, tirou as selfies. Tirou as selfies. Nossa, o que é isso? É uma fase. Acho que nunca te contei. Não, isso. Nunca me contou. E nem vai me contar. A tia Claire provavelmente vai mandar procurar a gente. Vamos esperar aqui. Ele vai nos encontrar. Não, não vai. Vamos dar. Vamos dar, webcam. Vamos lá, agora que eu vi. Posso virar, ó. Vamos. Da hora. É uma face. E nem diz mais, é só uma fase. É só uma fase. Estamos jogando 861 mil hoje. Entrei no 360 ontem, lá tava com 600 mil ainda, porque eu nunca tinha mais ligado o 360, né? Eu não tinha conectado na live, porque ele não conecta automático. Então aparecia lá 600 mil. Daí entrei e fui editar o avatar. O avatar tava escrito assim, ruba os 500 mil. Tava tudo digitalizado. Velho. Nas outras prateleiras. Posso chegar a ela através do duto. Espere um segundo.
Consegui! Acho que ele gostou. Achei um pouco de carne. Não deve estar muito fresca. Acho que ele está um pouco melhor, Zé. Falta o picolé. Tudo bem, deixa comigo. Aí, melhor assim? Sim. Essa foi inesperada. Espero que resolva. Resolveu. Ele está bem melhor. Que ótimo. Agora está nos seguindo. Não, desbloqueei a pequenininha. Agora eu consigo subir nas coisinhas. Aqui. Agora eu consigo subir. Onde ele está indo? Diego, novo áudio, acabei de mandar, já escuto. Deixa eu passar aqui, eu já escuto. É DLC da treta agora, agora é DLC, vai vários episódios agora. Igual o Tell Me Why, em episódio. A treta. É vários episódios. Deixa eu ver. Casos de família com Cristina Rocha. Deixa eu. Vou mutar o microfone aqui pra ver. DLC, rapaz, DLC, tá certo. Tá certo. Casas de família. Casos de família. Casos de família. Bom, passa por cima, velho. É, ele não vai pra lugar nenhum. Não sem um motor. Ô, produção. Deve
Bate um suquinho em mim. Suquinho detox. Peguei gasolina e uma tocha acesa. Quando eu tô jogando, eu faço a mesma coisa. Gasolina, confere. E agora? Mas é. Sempre peço uma gelada, né? Mas eu tô devagar nas geladas. Não posso beber, tô devagarzinho. Devagarzinho na gelada. Tô só no não alcoólico agora, não alcoólico. Virei um bosta, tomando suco detox, chazinho, tererê. Hoje de manhã tomei um tererê. Ah, tererê é bom no calor. Olha o pequenininho. Boneco inflável foi o que recebeu o avião. Boneco inflável. Boneco inflável já dando lucro. Olha. Tá dando lucro. Quem disse que um boneco inflável não dá lucro? Né? Aí, cadê o seu Deus agora? Cadê o seu Deus agora? Não reclama, não fala mal e ainda deu retorno ainda. Ai, que beleza. Ai, que beleza. Ai, que beleza. Não reclama de nada. Lavou tá nova, que nem diz o Frank Gagar, lavou tá nova. Pegou, usou, lavou, tá nova. O que é esse remedinho? E meu suquinho detox, professor? Nossa, sério que você fez isso? Olha o cheiro, hein? Tem gelo aqui. Tem gelo. Boa jantar, boa jogatina. Oh, valeu, Evandro. Valeu pela presença aí, mano. Até a próxima. Manda uma aguinha, certo, está pronto. Falta mais uma peça, beleza, irmão. As rodas estão fora de alcance. Talvez o consignado possa ajudar de novo. Ah, claro. Posso tentar atirar nelas. Zack. Pode entrar. Funcionou.
Precisa fazer uma torradinha. Daqui a pouco. É 7 horas, né? Essa verde não é uma vermelha. Ficar na verde. Titi. Colocou-se. Está pronto o carro. Funciona. Achei que tivesse sido reprovado na autoescola. Não. Só na parte de direção. Implante de rastreamento. Ela arrancou com as garras. Eles escaparam. Está ouvindo? Está ouvindo? Fizeram isso funcionar. Acho que ele não sabe como entrar aqui. Ele soube nos enganar para deixá-lo sair. Botou uma sequência, obrigado. Uma colherzinha pra eu mexer. Obrigado. Gordo, caramba, gordo, tem que comer estévia, nossa. A doçada de gordo é estévia. Em pó. Diferente essa colher. Dormiu? Tirou a sonequinha, ó. Vai trair no rosto. Pouquinho detox. Acho
que a minha faca não vai cortar tudo isso. Scary jump. Caiu. Parece perigosa. Ótimo. Precisa ser. Ó. Tá com acelerador. Temos que usar isso aqui para chegar lá. Como está o seu equilíbrio? Bom, eu espero. A busca pra você. Ah, é só. Eu sei o que é. Obrigada. Certo, espero aqui embaixo. Suba no elevador. Ah, consegui segurar ainda antes de cair. Muito bem. Cuidado aí embaixo. Você está segura. Por enquanto. Pode ir aqui, do seu lado. Vou tentar. Agora descobri. Descobri o que tem que fazer.
Como está a sua flexibilidade? Chame a UCA. Diga para trazerem tudo que tiverem. Laurie, nós a encontramos ao sul do Vale das Girosferas. Espera aí, tá seguindo o dinossauro? Sim. Traga a UCA aqui. Ó, mais 20 já. A metade das conquistas. O portão tá trancado. Tá vendo alguma chave? Mamãe e o papai. Claro, mas não sem antes. Acho que estou vendo o portão para a lagoa. Vou passar aqui. Um passo. Tem que ser com dinossauro. Ouça alguém vir. Acha que podem nos ajudar com o portão? Sim! São crianças. Elas sempre são boas com tecnologia, né? Um de vocês sabe como consertar os acionadores de um portão? Eu posso ajudar. Ótimo! O Donald aqui fez uma bagunça com eles. Foi um trabalho em equipe. Ei, Shin! Salve, Shin! Beleza? Tranquilite. Tranquilo. Olha só que cara sexy. São seus olhos. São seus olhos. E aí, tranquilo? Tranquilo e sereno? Esse domingão de Páscoa. Já pegou nos ovinhos? Tudo certinho? Ei, não sou idiota. Você tava me chamando de idiota, né? Foi legal da parte deles. Os ovinhos já estão... É um fato que vejo embaixo estão de estão apalpados. Paparapapão.
Botar o celular pra carregar. Olha isso, ela tá indo direto. Vendida, passa! Olha quantas fases faltam. Uma, duas, três. Três fases faltam. Uma, duas. Duas fases faltam. Duas fases faltam. Faltam duas fases. Deu um choque no time. Olá. No time. Os leques tão... Não, estão todos em promoção. Tudo é promoções. Então sabe tá por tudo que em promoções. Faz dois anos que trabalha em. Mas num preço bom até. Deixa eu. Eu uso o R-Porter, né? Que são dois R-Porter no mesmo. Tá barato. Tem o Jurassic, tá certo, barato. Chefe. Qual é a próxima? As edições Suprema lá do Marvel, do Batman, tudo em promoção. Star Wars. Queria os da Marvel, Estamos vendo o alvo ao sul do aviário. Da Marvel é um dos mais demorados, mas é da hora também, mundo aberto. Eu joguei um 360 Marvel 1, né? A noroeste, lá, perto mundo da aberto é bem da hora, um jeito diferente. É o Lego Worlds, aquele que parece o Minecraft, tá promoção. Lego Worlds. Pra cima! Lego Worlds. E o bom que é a edição suprema, né? Que vem com as DLC, vem com coisa a mais. É esse que é bom que entra, moça. Às vezes entra aquelas versão básica, a básica. Agora essa full já vem com Season Pass, DLC, Diaba 4, vem com Lego pra você enfiar no toba, vem tudo completo. Tudo completasse. Mas mais da hora. Na Monster lá, eu acho que tem Star Wars completo, né? Star Wars. The Force Awakens, eu acho que tem isso. O que está lá, acontecendo? Né? O quê? Preparem-se pra correr. Prontos? Ó, falar numa delas, é, olha, beleza. Temos que chegar nelas. No centro de inovação. Lá é seguro. Como vamos passar pelos Peter Anodontes? Não! Sai! Joe! Vai embora! Se não tiver 10 pontos, pode se mandar. Vamos. Alguns personagens podem gritar e quebrar o vidro lá desse problema. Era tíssimo. Quebra aí, tiozinho. Vamos ver aqui dentro. Aí, quebrou o vidro. Ah, perde um Big Mac aí. Tem chance. Ou quebra tudo, né? Outra opção. É uma opção boa também quebrar tudo. Essa peça que você queria? Fica longe da água. Era essa peça que você queria? É aqui. Espero que Isaac e Gray estejam no centro de inovação. Lá pra Tati. Vou dar uma explorada aqui pra trás, ver se tem alguma coisa pra pegar. Não tem nada. Não tem nada. Agora tem outro. Agora você tenta comer suco. Não, nem pensar. Não. Tem fantasma aqui em casa. Hein? O copo tá fazendo barulho? E é cachaceiro ainda, porque tá mexendo no copo. É cachaceiro ainda. Eita, cara. Ah, pô.
Acho que esses dinos não vão deixar a gente passar. Há um projetor de holograma no topo daquele prédio. Podemos usá-lo. Eu não estou com ele aqui. Não estou com ele. Para papá. Opa, escorregou na banana. Ali, ó. Ela vai hackear o negocinho. Sou hacker dos brabo. Hacker dos brabo. Dos brabão. Bem meu bom. Vou achar um jeito de você subir. Obrigada. É outra, tio. Não, não sobe. Sobe, check. Aí. Vamos ver que imagens estão programadas em você. X, Y, X. Fazer chover, fazer chover. Tá pegando fogo, bicho. Não, bobo, lá. Fica o careca aí. Não tem vergonha de ser careca? Careca. Fiquem aí. Essa aqui vai? Essa vai. Essa vai. Acabou o fundo. Oh, valeu, Shin, pelo Prime. Agradeci. Obrigado, X. E pelo Prime. Muito obrigado, hein, mano. É nóis, sim, gente. Muito obrigado pelo Prime, por adiar o channel grande tinha. Oh, por falar em Prime, por falar em Twitch, sabe? Eu vi você perguntando no Twitter se o Twitch, né, está no Twitch, porque você tá pensando em vir pro Twitch? É, uma mão lava outra lava a orelha fica ali fazendo cera, é isso. Eu vi você perguntando no Twitter sobre o Twitch, até lembrei agora eu vi Prime, lembrei Twitch. Tava perguntando sobre o Twitch, você tá pensando em vir pro Twitch, fazer live no Twitch também? No Twitch? Tem que dar fotinho aqui, tem que dar fotinho. Peguei um tempo de Prime Video, ah bom, não, Prime Video tem bastante coisa. Você que tem menino, as meninas aí, pô, tem um monte de desenho da hora lá. Um monte de desenhos. Desenhinha, né? Parte Kids. Ela se interter. Da hora. Quem é que tá chamando? O outro. Esse aqui que tá chamando. Bom que é só é R$10 por mês, né? R$9,90. Até só é barato se pegar o anual também, que é R$89, né? 12 meses, R$89. Um ano por 89 também. Bem baratinho. Mais barato que uma cerveja, né? Ah, não. É lá naquele lugar.
Ah, vamos andar de carrinho, cara. Que difícil. É um pastel e uma coxinha no aeroporto, na rodoviária. É. Uma coxinha e um pastel. Só por isso. O leite. Sim, eu sei. Eu só acerto de primeiro. Não acertei. Não acertei, ó. Agora você ganhou um emblema hamburgão, aí agora tem um hamburgão lá. Olhou suas contas lá pra ver se ganhou uns 10 anos, 50 anos na Microsoft? Não esperava que acontecesse. Olha que eles estão mandando aleatório. Mandaram uns na sexta-feira, outros mandando no sábado, outros mandou hoje. Eu só recebendo tudo fora de, assim, sem ser no mesmo horário, né? No mesmo dia. Vamos dar uma olhada, às vezes, mais de uma vez. Vamos dar uma olhada. Aqui. O pessoal hoje da tarde falou, acabei de receber uma mensagem na Xbox Live, recebi. Eu ganhei ontem que apareceu a mensagem. Tem gente que ganhou sexta. Todo dia tudo umas olhadas, né? Não há como atravessar o fogo. Eu percebi que na conta minha que veio, é a minha conta mais inativa que eu tenho. Mais inativa, aquela. A que eu menos acesso, sabe? Então, talvez, não sei se é a que menos acesso, sei lá. Pra dar aquele incentivo pra comprar alguma coisa, não sei. Olha o outro perdido. Atrapalha. Não tem nada. Não tem nada. Aqui não vai. O que eu vou fazer aqui em cima? Não vou fazer nada. Não tem nada aqui em cima. Não tem nada aqui em cima. Foi só proteção. Não tem nada. Vamos ver o que tem pra cá. Olha o outro preso aqui no canto. Parado aqui no canto. Ah, tem que girar aqui. Girando. Ritmo de festa. Opa! Temos que virar na direção do fogo. Apagar o fogo, bicho. Apagar o fogo, bicho. Uma fase a menos, eu acho. Que acabou a fase, não sei. Acho que acabou a fase. É, não, uma vez. Tia Claire! É ela! É ela? Laurie, estou indo até você. Má ideia. Um tal de Hoskins está no comando. Ele tem um plano insano para os raptores. Vamos colocar uma nova equipe no solo. Nunca estiveram fora do cativeiro. Que loucura! Este não é mais o seu território. Não se esqueça que trabalha pra mim. Se vamos fazer isso, vai ser do meu jeito. Calma. Calma, Blue. Comendo um salsichão.
Nossa, tá sujo, né? Encontraram algo. Pega os lados, mano. É japonês, assim, ó. Japonês, ringue. Sei porque não quiseram nos contar do que é feito. Por quê? Essa coisa não tá de rápido. Mara, olhe pra trás. Ter riders, não. Os raptores têm um novo alvo. Aquela coisa. Ah, não, acabou a fase, né? Não é a fase, né? Tem mais faces. M. Bellis, valeu para a ride. M. Bellis. Bem-vindo aí. Como é que vocês estão? Beleza? Tava jogando o Apex, grande Apex. Seja bem-vindo aí. Quem tava assistindo Bellis. É, Bellis, que foi M. Bellis, sabe? É isso aí. Isso aí, ó. Sabe, fazendo testes? Que tipo de teste você tava fazendo? Eu sou curioso, curioso. Que tipo de teste? Que tipo de teste? Pô, não mata. Ei, mano. Pela primeira vez no OBS. Ah, tá. E deu bom? Deu bom no OBS? Testes de live. Mas deu bom? Deu bom? OBS é tranquilinho. Depois, quando você começa a mexer, parece um bicho de sete cabeças. Mas depois fica bom. Depois fica bom. Até eu recomendo... Deixa eu dar pausa pra não morrer. Até eu recomendo pro... Botar o OBS live, né? Ele aparece melhor, porque o OBS live configurado, ele aparece o chat, né? Tem umas... Você consegue linkar a sua conta do Twitch, né? Ele é melhor, o OBS live junto. Talvez pode ser que ele deixe mais... Aparentemente tudo certo, mas o PC da Xuxa dele tá fritando, né? Não é, tem que... É, ele dá uma puxadinha, dependendo do que você botar, né? O meu também, eu não posso botar muita coisa aqui, senão... Nossa, dá pra fritar um ovo em cima. Frita um ovo em cima do notebook. Mas roda de boa, mas roda de boa. Rodas de buenas. De buenas. Ainda bem que deu bom. Deu bom, então tá bom. O que eu ia falar? A questão do áudio também, tem uns filtros ali que é bom você botar, né? Não fala de ovo pro Belis que ele arrepiou. É Páscoa, pô. Dia de pegar nos ovinhos. É dia de pegar nos avis. O Mac tava falando do áudio ali. É bom você botar uns filtros também. Tem uns filtros ali de ruído pro microfone. Ganho, se teu microfone ficar melhor. Ali, sempre tem essa configuração, né? É bom você dar uma mexidinha, né? Que mais? Ah, isso aí. Ele quebrou um ovo em cima do Xbox deles faz um dia. Puta que pariu, hein? Viu? Aí, ó, viu? O que é esse? Quebrar ovo em cima do Game Pass é pra quê? Pra funcionar É pra funcionar o servidor do T-Riders? É. Eu vou ver no YouTube do meu próprio fone. Até uns tutorial, tem acho que o do Ranieri, cara. Do Ranieri, ele tem um lá. O tutorial dele é bom, o tutorial. Tem o do Toquinha Man também, que é bom. Toquinha Man. Ele tem um monte de tutorial bom lá, mostrando como é que funciona, as coisas bom. Meu irmão me zoar, vixi. Caiu um ovinho em cima do Xbox, esse é... É a versão carro do seu Zé, esse Xbox. É, sabe que tem as versões temáticas do Xbox? Essa é a versão temática, o carro do seu Zé, 30 ovos por 10 reais. Você liga o Xbox, ao invés de fazer dram, e fala 30 ovos por 10 reais. É, versão exclusivos. Tirem daqui! Tá bom, eu tô indo. Ult Riders, vamos dar um nome pra Offliners. É verdade. É verdade, tá caindo. Ele só tá funcionando o solo que tá funcionando bom agora. O resto tá uma porcaria. Uma bosta. Tá tão ruim que eu tô quase chamando de PSN já. Tão ruim que tá. Off Rider.
Pelo menos dá pra chamar de PSN, só os off. Vamos falar PSN aqui, senão daqui a pouco vai cair minha live aqui também. Fica falando PSN, hein? Ô louco, PSN. Aí da frente, dinossauro. Libertou ali o cara. Libertou o cara. Já liberou dois. Esse aqui não. Pra baixo, vamos pra baixo. Outro mercenário. Esse aqui é chatíssimo. O dinossauro anão aqui que pegou chuva e encolheu. Tô pecado. Ei, tio, como é que tá a família? Nossa, sai da frente, ó. Ah, chamou ajuda. Aqui, ó, pessoal. Você está bem? Sim. Gente. Agora salva o cara. Tudo bem. Estamos com você. Salva o cara. Obrigado. Vou procurar um dos sobreviventes. Vou tomar um banho aqui. Beleza, mano. Obrigado pela ride aí de novo. Valeu. Valeu pela presença. Valeu pela moral aí. Tamo junto, cara. Obrigado. É nós, Isis. Opa, outro cara. Outro cara. Aí. Espero que quem fez isso tenha comido algo útil. Que sorte. Meteu a cara na merda pra achar a escadinha. Esse literalmente foi pra merda. Meteu a cara na merda pra achar o item. Ah, vai puxar ou não vai? Ah, resolveu puxar. Pensei que não ia puxar. É o Delta. Acha que consegue passar escondido? Vou usar a capinha do R-Porter aqui pra ficar sumindo. Capa da invisibilidade. Mergulha no cocô aí de novo aí. Mergulha no cocô. O que temos aqui? Desculpa, Delta. Já é, Elvis. Consegue puxar aquela caixa? Onde está o Indominus? Nem pensar. Tá pegando fogo, bicho. Chama o bombeiro lá. Tem um dinossauro escondido ali. Você! Faça o melhor que puder! Eu sou um cara durão! Tem um dinossauro escondido. Podemos ajudá-lo com o Blue no caminho também. Tem que ser com o outro. Esse invisíveis.
precisa de carga. Atire com seu grito de atordoamento. Ligou o motor, ligou o motor. Fazer o grandão cuspir no jantar? Então, certo, isso pode ser útil. É, isso pode funcionar. Pode me ajudar a subir? Vou acrescentar um tempero. Corre, tio. Pernas pra quem te quero. Corre. Corre, aproveita e corre. Quero ir pra casa agora. Tá, querido. Você vai, prometo. Amanhã vai estar em casa. E sua mãe nunca mais vai me deixar ver você. Vai, vai! Estão se aproximando! Derrube o Zack! Derrube! Opa! Você... Não! Tu olhou lá os zap zaps? Ei, Renato, beleza, mano? Tudo tranquilo? Tranquilo, sereno? Oh, obrigado pelo sub, Renato! Muito obrigado, mano! Oh, obrigado pela moral aí! Tamo junto aí! Mais um sub no channel! Muito obrigado! Grande Renato. Obrigado, meu mano. Obrigado aí que ajuda muito o channel. Significa que ainda tem outro. E de resto, tudo de boa aí, né? Como é que tá a Páscoa aí? Pegou nossa vez? Tranquilo? Comeu chocolatinho? Tudo boa? Faz tempo que tava precisando virar um CEO. Agradeço. Obrigado pela moral. Obrigado. Ainda bem, né? Um domingo bom, né? Acho que tá. Assusta o outro. Ele tá entrando. Chuta. Não ganhou ovo, viu? Cansado agora. Cansado até quarta-feira, come só chocolate. É almoço, chocolate, na janta, chocolate, café da manhã, chocolate, café da tarde, chocolate. Cansado até com chocolate agora. Eu sei, estou vendo. Cansado vai ficar doido, galera. Diabetes, cara, o nível do açúcar no sangue é mais de 8 mil agora. Quem é que vai convencer agora a criançada a comer outra coisa sem ser legal? Nossa, tô cego, não tô acertando o cara lá em cima, pô. O cara não, o dinossauro. Dois. Vou ver se tem uma chave essa que peguei da produtora passar pra você. Oh, obrigado, Renato. Agradeço. E aí, pessoal aí, nós sorteia aí pro pessoal aí. Bota aí. Bota pra sortear aí. Não. O que eu recebo essa, eu sempre coloco pro pessoal aí. As coisinhas eu vou botando aí. É, eu peguei. Tipo, eu roubo o dinossauro. Essa aqui é a penúltima fase, acho. Quase não tô fazendo live, então passa aí pra você. Por que você não tá fazendo live, tá? Correria? Você viu aquilo? Não vejo a hora de contar pra mamãe. Lá, não! Tem? Não pode contar isso pra sua mãe! Nunca! Temos que ir a um local coberto! Sigam-me! Eu tô com um monte de coisa atrasado. Eu vou fazer aos poucos. Aquela coisa, criança em casa é meio complicado. Ah, é verdade. As crianças estão em casa, não estão indo para aula, isso é complicado. Eu sei como é que é. Nossa, também estou quase 70 jogos fazer. Não tem tantos, mas tem uns 30. Movit tem 15?
Tiro quimelha deve ter mais uns 20. Mudança de planos. A missão deu uma guinada. Eu vou tirar tudo do local. É que na verdade, o jogo rápido a gente faz, né? O problema é esse jogo mais demorado, assim. O cara, por exemplo. Eu que gosto de começar um jogo e ir até o final, fazer os mil de uma vez pra me lembrar e já partir pra outro. E se eu deixar pra voltar depois, eu não volto. É isso. Backlog vai só aumentando. Mas é 20G, mano. Eu vou ter que fazer tudo de uma vez pra não... O rango que eu joguei ontem, que eu terminei os 1000G, nossa, mais de ano que eu comecei ele. Um ano atrás. Eu comecei, fiz um pouquinho, ali 30%, falei, ah, depois eu volto. Passou um ano, ontem que eu fui voltar nele. Eu liguei o 360 pra comprar um jogo do 360, que é, não é retrocompatível, ele é do 360, mas tá em promoção. Eu entrei no 360 pra comprar o jogo, falei, tô rango aqui, putz, vou jogar esse aqui, já vou terminar ele, terminei. Eu tenho jogos rápidos pra fazer, acho que uns 10 mil jogos. Já dá pra inflar Gamer Tag. Inflar Gamer Tag, que nem os caras falam. Vamos inflar Gamer Tag. Inflar Gamer Tag. Onde é que tem que ir agora? Vai pra cá. De noite, já ficou de noite. Inflar Gamer Tag. É verdade, peguei o gosto depois que comecei a seguir você no Mixer. Ah, eu levo as pessoas pro mau caminho mesmo, não tem como. Eu peço até desculpa porque eu levo as pessoas pro mau caminho. Levo as pessoas pro mau caminho. Hora que você é picado pelo bichinho do Gamer Score, tá fudido, tá complicado. Olha que o bichinho do Gamer Score. Quem que sobe? Por favor, dirijam-se até os hotéis de maneira organizada. Você sobe. Ah, você sobe.